Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Meus caros, hoje eu quero te mostrar essa casa. Não é uma mansão, mas é uma casa que tem que tirar o chapéu para ela. É uma casa com projeto diferenciado, projeto arquitetônico sofisticado, arrojado e contemporâneo ao mesmo tempo. Piscina bem privativa, concreto aparente, aço, madeira. Gente, a casa é maravilhosa e eu quero te mostrar. Vamos lá conhecer essa casa comigo? O vídeo pode ficar longo, mas tenho certeza que você vai gostar. Senta no sofá, chama a nega véia e vamos ver mais uma bela casa aqui do canal. Gente, eu tô aqui em cima de uma pedra, ó. Aí tá meu pé. E essa pedra, cheio de vegetação aqui na volta, dá muita privacidade para casa. Comecei por aqui porque isso aqui é o charme da casa, esse espaço aberto, integração aqui, ó, bastante privacidade, integração com sala de jantar, estar, eu vou te mostrar ali. Gente, a casa é fenomenal. Gente, para quem precisa saber, essa casa foi feita pela consultora Saft Incorporações, uma das consultoras mais famosas e renomadas aqui de Shangri-La. Por estar acessando o Instagram deles aí, que eu vou deixar aqui embaixo, tá bom? Vou deixar o valor aqui embaixo, tá, gente? Preço sob consulta. É, meu caro, você vai ter que consultar. Mas tá com um ótimo preço. Pode vir chamar aqui que você vai se surpreender. É uma baita casa, uma excelente casa com um bom preço. Vamos lá, então? Gente, começa aqui, então, esse abrigo para cá. Dois carros aqui, todo de concreto aparente. Luminária diretamente no concreto. Cara, isso aqui dá um trabalho para fazer. Quem já construiu sabe. Olha só, gente, esse ripado aqui, ó, tudo com iluminação, olha só que diferenciado. Aqui, meus caros, ó, deixa eu te mostrar. Esse eu acertei aqui, ah, acertei. Aqui, então, é um banheiro aqui na rua, né, um com box, com chuveirinho, ó, e água quente, meu caro, pra piscina aqui. Olha só que legal esse ripado aqui, gente. Legal, né? Olha só que diferenciada essa casa, meus caros. Ela tá à venda. Na verdade, vai vender rápido, já tem algumas propostas aí, né? Então, se você gostar, vem ver logo esse imóvel que vai vender. Então, gente, aqui, ó, aqui é a parte do deck para você botar a sua espreguiçadeira, sua cadeira, fica aqui curtindo o sol, tá, gente? A posição dela é norte, o sol se põe lá, então tem sol praticamente o dia todo ali, ó, de fora a fora, o sol nasce lá, gente, ó. Lá é o mar, tá bom? Ali nós temos a 50 metros do mar, ali é o mar, o sol faz assim, final de tarde hoje, e se põe lá. Então tem sol o dia inteiro aqui. O vizinho já tá definido, entendeu, gente? Aqui é uma área de serviço, uma área de comum, no caso, né? Uma área verde, na verdade, né? Gente, olha essa fachada, tô apaixonado por essa fachada. Vamos conhecer ela por dentro agora? Vamos lá? Gente, a entrada principal da casa é aqui, ó. Você já vai entrar diretamente num espaço gourmet, numa cozinha aqui. Olha só, piso porcelanato que imita cimento queimado. Aqui nós temos uma ilha de granito, São Gabriel Preto, todo escovado, gente. Olha só que interessante. Pia, armários, churrasqueira grande, já com a nossa boca aqui, ó, a gás, fogãozinho. Olha só, gente, dá pra fazer uma paella aqui tranquilo.
mais espaço para você guardar a linha aqui embaixo. Olha só essa nossa ilha aqui, ó. Uma cervejeira e um lugar, uma adega para você colocar os seus vinhos, meus caros. Olha só que legal esse São Gabriel escovado. É um granito que foi escovado, gente. Então ele fica áspero, não fica liso. Olha só os espaços que a gente tem aqui, ó. Olha só que interessante. A casa vai ser entregue conforme você está vendo. É um cesto aqui, ó, para você colocar suas frutas. Mais espaço aqui para cozinha, gente, ó. Olha só, você pode colocar outro fogão aqui, pode colocar, o que, que eu vou dizer, uma máquina de café, se quiser. Ah, nosso fogão aqui cooktop, lava-louça, armários em cima, bastante espaço aqui na cozinha. Olha só que interessante. Desse lado aqui, nossa torre quente, geladeira, uma side-by-side novinha, zero bala, armários na cor preta, combinando com a casa. Área de serviço, prontinha, equipada. Armários, pia, máquina de lavar, mais armário aqui, gente, ó. Aí tá guardando. A Dona Maria, né, que nem diz a minha avó. Dona Maria era que limpava a casa, a vassoura dela. Olha só, gente. Pia, torneira, mano comando, água quente e fria. Vamos conhecer mais? Vem cá, vem cá, vem cá. Olha só, gente, essa casa aqui é incrível. E ela vai vender, hein? Escada também, gente, toda de concreto aparente, revestido com mármore. Já vamos subir porque eu quero te mostrar aqui embaixo primeiro. Paradouro, mais ripado, mais armário espelhado aqui. E agora, por fim, chegamos então à nossa sala de jantar. Uma mesa com 10 lugares, linda mesa, lindo lustres. Lá, mais armários, mais espelho, mais vaso, split ali, ar-condicionado. E essa sala de estar, meu cara, olha só. Pé direito alto, muito espaço, integração com a rua, sensacional. Olha só, gente, concreto aparente em cima. Olha só que interessante, nós temos vidro ali, que dá claridade, vidro ali, tudo isso aqui eu já deixei aberto, vidro lá em cima que dá claridade. Olha desse lado aqui, quer ver? Deixa eu te mostrar, vem cá. Aqui é o muro do condomínio, tá, gente? Tem um patiozinho aqui. Olha só. Mais uma abertura grande aqui, mais vidro lá em cima. Gente, a casa é toda projetada com iluminação natural. Isso não é sensacional? É demais. Tá começando a ficar noite aqui e mesmo assim tem bastante luz aqui. Vamos lá conhecer mais? Vem cá comigo. Aqui, gente, ó, é o lavabo da casa. Todo de quartzo branco, a torneira. Olha só que diferente essa torneira. Ela vem direto da parede, ó. Nem dá na pia aqui, com ripado, espelho com LED, olha só, top, né? Gente, aqui embaixo tem uma suíte térrea, né? Toda casa comercial tem que ter uma suíte térrea. Então, uma cama de casal, split, ar-condicionado, as aberturas são todas de PVC com controle, gente, ele é automatizada. Aqui o banheiro, ó, deixa eu te mostrar. Banheiro da casa. Com box de vidro, espelho, já prontinho. Olha só, gente, que lindo esse quarto. Não tem nada de decoração assim a mais do que necessidade, do que precisa, mas é um quarto bonito ao mesmo tempo. Olha só, aqui então o armário. Bastante espaço, gaveteiro para você guardar ali suas meias. Olha só, vamos subir lá em cima que eu quero te mostrar uma parte de cima. Vamos comigo? Olha, gente, tem um cactus aqui, ó. Bahia de verdade, gente. Olha só que show. Embaixo da escada aqui também, ó. Escada tudo de concreto. O que, que é esse espaço aqui, né, gente? Olha só. Olha só esse ripado, gente, ó. Madeira, aço galvanizado e vidro em cima, meu cara. Isso aqui vai durar pra sempre. Eu tava pensando, cara, isso aqui podia ser madeira. Não, mas é aço, meu cara. Dá um charme na casa, dá uma leveza, uma segurança e mais sustentabilidade pro produto, né? Vamos subir então? Vamos lá. Depois você me conta se você viu todo o vídeo. Sem pular. Conta aí se você bota na velocidade 2 ou 3, ou se você nem sabia que tem. Gente, aqui então a primeira suíte aqui de cima. Olha só esse banheiro. Não é lindo, gente? Branco com preto,
E até a toalha faz parte da decoração, cara. Tá demais essa casa aqui. Linda demais. Olha essa torneira aqui, gente, ó. Quente, fria. Cuba, quartzo branco. Chuveiro já a gás. Olha só, quarto climatizado. Cama de casal. Abertura do chão até embaixo com controle. Olha só desse lado aqui. Não é demais, gente, essa casa? Aqui o painel já para você colocar sua televisão para ver os vídeos do corretor da praia, né? Vamos lá ver a próxima suíte? Vem cá. Gente, eu tô surpreendido, confesso. Olha só que detalhe interessante. Vidro ali, vidro aqui, concreto aparente. Aço, madeira, painel de televisão lá, madeira. Você notou a combinação de tudo? Cara, para ficar mais bonito ainda, só falta você vir comprar esse imóvel. Só falta você, meu caro. Você mesmo, vocês, casal, que estão olhando, sentado no sofá, à noite, tomando aquela cerveja ou jantando. É você mesmo, pode vir. Chama aí o Diego e vem comprar esse imóvel. Duas camas aqui então, de solteiro na segunda suíte. Painelzinho no fundo lá, tomada, chave, hotel, liga lá, desliga ali. Guarda-roupa, duas portas também, uma porta espelhada. Painel de televisão. Olha que legal esse aqui, gente, esse MDF verde. Gavetão, ó, para você guardar aqui os controles do PlayStation e os CDs. Banheiro aqui dessa segunda suíte também, diferente do outro. Olha só que detalhe desse piso aqui, gente, ó. Desse azulejo. Cara, parece que pegaram uma bola aqui, tiraram os gominhos e botaram ali. Bonito, né, gente? Olha só, vamos para a terceira suíte agora. Vamos lá? Não ficar muito longo o vídeo. Vamos lá. Vamos passar aqui. Vamos para a terceira suíte. Lá no final, na master, tem uma sacadinha e eu quero te mostrar. Mas primeiro vem cá. Terceira suíte aqui de cima, nossa quarta suíte da casa. Um banheiro muito bonito, já com box de vidro. Ali nós temos também aberturas de tom escuro que dá mais um realce para esse banheiro aqui. Aqui a cama de casal. Note que esse aqui é diferente, ó, o painel já subiu mais. Ali também é escuro. Todas as aberturas, na verdade, são de PVC escura, né? Todas com tela de mosquiteiro, tá bom, gente? Guarda-roupa, três portas, um pouco maior. Quarto de casal, né? Óbvio. Muito espaço também aqui. Tá bom, eu vou abrir para você o guarda-roupa. Não precisa pensar mal de mim, gente. Espaço aqui. Vamos abrir outro aqui. Então, acabei de abrir o espelho aqui. Outro aqui, tá vendo? Bastante espaço, gente, para você guardar coisa aí. Vamos lá conhecer? Vem comigo. Agora nós vamos entrar, gente, na tua suíte, na suíte principal. Tá pronto aí? Tá preparado? Então vem receber, meu cara. Olha só. Acabei de entrar aqui. Olha que linda essa cama de casal. Olha que demais. A janela, a abertura que tem aqui, gente, é muito claro, muito sol aqui. Meu caro, se você dormir aqui às 7h30 da manhã, o sol bate no seu rosto para acordar. Isso não é maravilhoso? Acordar com o nascer do sol, pertinho do mar, ouvindo o barulho do mar, não é muito bom? É bom demais, meu cara. Isso só em Xangri-Lá. E vem cá, fala para mim, vão dizer, os imóveis aqui da nossa praia é super barato comparado a outros imóveis de luxo do Brasil, né? A nossa arquitetura aqui também, eu particularmente, acho muito bonita, muito diferenciada das outras arquiteturas do estado, dos outros estados, né? O que que você acha? Conta aí pra mim. Guarda-roupa três portas grande. Vim fazer aqui, né? A vista daqui, já vou abrir para você ver. Painel de televisão. Aqui a gente tem uma espreguiçadeira, gente, ó. Pra você sentar aqui. Comer aquele chocolate de noite. Olha só. Vou abrir aqui o espaço. Opa, pro outro lado. Pra cá. Olha só. Bastante espaço aqui. Gaveteiro aqui. Mais espaço aqui, gente. Espaço que não falta, dá para você vir morar tranquilo. Apesar de ser um imóvel que muitos pensam que é só para veraneio, né?
Deixa eu te mostrar o banheiro e eu vou finalizar na sacada ali. Olha só. Banheiro com duas cubas do casal. Aqui a gente tem já um box grande. Tem espaço se quiser botar uma banheira. Dois chuveiros para o casal de água quente a gás também. Lembrando, gente, a casa tem 341 metros. Olha aqui essa sacada, meu caro. É top ou não é? Olha só. Olha só esse ripado com essas arandelas aqui. Show, né? Olha, gente, isso aqui é concreto mesmo, ó. Olha só que interessante. Aqui, meu caro, ó. Aqui tem uma espera para você colocar uma torneira se quiser. Olha que show. E essa portinha aqui, ó, dá acesso a, diretamente ao nosso, a nossa escada ali. Por exemplo, se você tá com o quarto fechado, tá dormindo, e o pessoal quer vir aqui fora, né, na sacada usar, não precisa passar pelo quarto, passa por aqui. Vocês estão escutando o barulhinho do mar? O mar tá ali, gente, tá ali atrás, ó. Ah, tá ele lá, as ondinhas lá, vocês estão vendo lá. Gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Se você gostou, chama aí. Esse projeto é único. Arquitetura diferenciada. Projeto inovador. E vai vender rápido. Já tem até gente tentando negociar aí. Tá bom, gente? Aguardo vocês, então. Aguardo você, comprador. Você, casal, né? Tome uma decisão radical. E venha morar no Rio Grande do Sul. O melhor lugar para se viver, meu cara. Rio Grande do Sul, Shangri-La ou Capão da Canoa. Te aguardo, tá, gente? Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê muita saúde, muita paz, sucesso e te prospere nesses dias de pandemia. Tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Tchau!